Vamos fazer uma foto para o GIMP. Vamos fazer um fundo. Arquivo, nova. De um fundo transparente. No fundo transparente, nós trazemos um pincel aqui com essa flor vermelha. Vamos usar aqui a ferramenta de seleção por cor e vamos selecionar aqui a parte transparente. E vamos aqui em seleção, inverter. Agora quem está selecionado é a flor, não é? Vamos editar, copiar e vamos aqui no outro fundo aqui, vamos editar e vamos colar. Colou. Vamos transformar a seleção flutuante em camada. Pronto, agora ela é uma camada. Vamos deletar logo essa flor. Pronto, agora ela é uma camada. Agora alguém diz, mas eu não queria uma cor vermelha. Eu queria uma cor. Eu queria outra cor, um azul, por exemplo. Então nós podemos fazer o seguinte: a camada colada aqui está selecionada. Vamos aqui em cores, dessaturar. Então tiramos a cor vermelha. Continua selecionada aqui, né? Vamos aqui em cores novamente, vamos aqui em níveis, vamos aqui em canal, valor azul, e vamos aqui em saída e levamos o cursor até o final e a flor está azul. Clicamos em OK. Pronto, a flor está na cor azul. Vamos aqui em visualizar, exibir limite de camada. O limite de camada desaparece. Pronto, está aí a flor azul. Trabalho muito simples, mas que eu vejo muita gente pedindo esse tipo de trabalho na internet. Muita gente pede esse tipo, essa questão assim de mudança de cor. Eu vejo muita gente pedindo isso na internet. Bom, então aí está a minha versão, né? Vamos ficando por aqui. Um abraço e até a próxima.